Convidado frente 2. Ok, agora eu vim para essa câmera aqui, tô com uma câmera frontal. Eu não tenho medo de falar o que aconteceu com o rádio. Eu fui coordenador de rádio, fui diretor de rádio, fui diretor de rede. Eu aprendi uma coisa com os grandes do rádio, né? Eu digo para você aqui, aprendi a concepção de rádio com Celso Ribeiro. Aliás, o maior coordenador que eu já tive na minha vida. Eu não tenho vergonha de falar isso, nem me reprimo de falar isso, e falo isso abertamente. O Celso Ribeiro foi o melhor coordenador que eu... Tudo que eu sei de rádio, desde o ABC, eu aprendi com ele. A gente está hoje com o Claudemir Franco, músico, ator e grafiteiro. E já ele vai contar muito mais. E agora ele vem chegando com a música Relógio para vocês. Tô cansado das mesmas notícias, cansado de tanta política, cansado de ver o futuro roubado do nosso país. Tô com saudade de você debaixo do meu cobertor, de te arrancar suspiro, fazer amor. Você é algo assim, é tudo pra mim, é como eu sonhava. Mariano que fez essa harmona e a letra é minha daí. O nome dessa música é Sabotaneando. Agora eu vou acertar. Vermelho rebol, domingo de sol, família, pé na areia. Cadeira de praia, cerveja gelada, eu lado uma sereia. As ondas quebrando, maluco surfando porque a maré tá cheia. Começou o feriado e ainda é segunda-feira. Vem. Porque o sol já tá se indo e vê que a lua vem surgindo. Um brinde, meu bem. Ó, pessoal, curtam lá, aí. Compartilhem. Ó, o showzinho. Vladimir Franco, olha que coisa ali, linda lá, ó. E diretor, foi esse violãozinho quando eu vim me apresentar aqui a primeira vez. Muito lindo. Muito lindo, ó, pessoal. Quer ouvir mais? Esse aí é só um pedacinho, só pra vocês ficarem curiosos e entrar lá no YouTube do Claudemir Franco, canal do Claudemir Franco, Pra Ser Franco. Ele vai fazer um mapa astral bem feito, né? Que nem a gente não tá falando de profissional nenhum. Não estamos comparando. Algum, mas existem excelentes profissionais. Né? Eu sou apenas um aprendiz na área. Eu sou um eterno aprendiz. Exatamente. Né? Você se formou em Direito pela Universidade Federal do Paraná. Depois fez especialização em Direito Criminal. Em Direito Administrativo. E mestrado em Direito pela Uni Curitiba. Perfeito. Para tudo isso, né, você atuou como advogado criminalista. Uhum. Isso? Completamente ao contrário do que você faz hoje. Isso mesmo. E daí, como é que surgiu esse negócio de ser delegado, sendo que você era advogado criminalista? Eu vou só trazer aqui mais perto da câmera para não... Uma coisa que é importante é o controle de cano, tá? Tá. Jamais, mesmo com uma arma descarregada, nós nunca apontamos para uma pessoa. E mesmo descarregada, nunca colocamos em hipótese nenhum dedo no gatilho. Certo. Certo? Uhum. Então, controle de cano sempre, tá? Isso aqui é um fuzil T4 Taurus, calibre 5.56, né? Plataforma Colt, produzido pela Taurus, como já falei. É uma das melhores armas do mundo. Uma Glock, vamos virar aqui. Olha a cor dela. Uma Glock. É G19X, né? Aonde passaram os concursos, foram juntos, atuaram juntos, voltaram juntos. Agora, Daiane, é um casal assim que dá orgulho de acompanhar na internet, porque aquelas fotos que eles têm ali no caveirão lá, com aquela película linda de filme, assim, porra, eu fico fascinado com aquilo. E sem falar nas trilhas de rock que eles usam lá nas postagens. Quem que é o marqueteiro, né, de vocês, doutora? Nós mesmo. Eu já tenho uma outra profissão aqui, ó. Que bom. É você que coloca aqueles rock and roll, né? É, eu gosto muito de rock. Olha só, que bacana, hein? Mas o Tito também coloca, A gente mesmo faz. Vamos dizer assim, o começo de tudo, né, Cristian? Aqui em Curitiba, assim, é a história, exatamente, né? Aqui onde realmente firmou e conseguiu uma grande carteira de cliente, revolucionou o mercado de implante, porque são mais de 25 mil, né? Vamos ver o vídeo da clínica. Só um pouquinho, Lúcio, antes, assim. Tá. E o que foi o legal dessa caminhada? Sim. É que sempre a gente conseguiu ir colocando uma clínica melhor do que a outra, fazendo algo melhor. E essa clínica aí não é porque é minha. E hoje eu conheço muita clínica, vem muito professor conversar, e é uma das clínicas mais bonitas que eu já visitei, que eu já vi.
Que legal. E olha, a gente quer agradecer demais a sua audiência, você que está conosco. Olha só, vai vendo as imagens. O Christian vai descrevendo pra gente aqui o saguão de entrada. Esse é o hall de entrada, né? Opa, é, vamos lá. Tem duas entradas, né? Uma pela Silva Jardim e outra pela galeria, que você pode vir pela 7 de setembro. Então essa árvore, era, nós já tínhamos na outra unidade, é uma jabuticabeira, tem 6 metros de altura. Nós fizemos todo esse pergolado personalizado, com luz ambientalizada, som ambientes na clínica inteira. Olha isso. E isso é uma sala de avaliação, é, onde o paciente realmente se sente fora de um consultório. A gente fez um aquário marinho, que separa um ambiente do escritório, essa é a minha sala, né? Que é separado um ambiente da sala de avaliação, uma recepção onde o paciente fica ali esperando para ser atendido. E essa aí, né? E para cima é a parte dos consultórios também. Que bacana. Muito melhor do que a primeira clínica lá do Batel. Nossa, ficou muito melhor. Ficou e quanto tempo para montar tudo aquilo ali que a gente viu? A gente trabalhou dia e noite aí, 4 meses, cara. Olha, um beijo no coração. Muito obrigado pela companhia de hoje. Opa, você atende muitas celebridades, né? Político, celebridade, cantor, pastor, padre, apresentadores maçom, de televisão, apresentador de TV, rico, tudo que você puder imaginar no Brasil e no mundo já fez feitiço comigo. Pedido mais maluco que uma pessoa já te procurou, falou, Chique, eu quero isso, eu preciso disso. Tem um cara do norte que pediu pra fazer uma macumba pra casar com a vaca. Não, peraí, como é que é o negócio? Ele se apaixonou pela vaca, né? Ele... Não, essa não pode boa. Ser. Ô César, você ouviu essa, César? Essa aí foi boa, Chique. César... O vento que carrega as boas coisas e trouxe essa canção. Seu motor está toque carro. César também, né? Parabéns aí à Vega Produtora pelo espaço aqui. Muito legal mesmo. Bom te reencontrar. Um abraço a todos e amanhã, né? Sexta-feira a gente se vê a partir das 11h40 da manhã na tela da Rick TV no Balanço Geral. Muito obrigado pelo espaço. Um abraço a todos. Obrigado mesmo de coração. Cara, acredite nos seus sonhos, né? Busque todos os dias, né? Acredite que você é capaz, que você consegue. Tire as sombras das maldades de perto de você. Se afaste das pessoas negativas. Não aceite o não como uma única resposta. Busque todos os dias a sua verdadeira essência. Amigo, o Cezinha aqui, que é um produtor técnico fantástico, entendeu? Que também luta, que também corre. Sabe, a gente vê nas pessoas as expectativas. O Cezinha, pô, essa minha produtora, tenho isso, tenho aquilo, quero fazer isso, quero fazer aquilo. Eu só canto em lugar, se der legal, senão eu não canto. Essa frescura eu tenho, nossa, canta. Eu já na quarta-feira, eu jogo bola lá. E tem um pessoal que vai lá com violãozinho e lá dá muito eco. Daí, nossa, canta aqui. Eu falei, pessoal, não, eu tô mal da garganta. Eu sou meio fresco nesse ponto. Se for passar vergonha, eu não vou, né? Então eu vou cantar direitinho. E quando o Fernando vai na cancha, ele tem um outro tratamento com o som, o Fernando Chegarotes. Aí eu canto com ele. Mas ele tem um retorno certinho, você canta bem. E aqui, você tá gostando? Gostou? Curtiu o retorninho? Tá, é maravilhoso. Ó, é excelente, gente. É super profissional. Eu vou aproveitar, não é puxar o saco do César, mas é uma estrutura muito boa. É espetacular, é espetacular. Eu tô aqui. Você... Sabe aquela inveja boa? Eu tô invejado com aquela inveja boa, assim, entendeu? Sabe? Eu preciso. Eu quero chegar em casa, a primeira coisa que eu quero fazer é chegar em casa é limpar o meu estúdio. Passou uma vassoura. Que tá é uma virando... grande honra, Nath. Você tá falando assim do meu estúdio, fiquei muito feliz. Obrigado. Espetacular, muito bom, César. Muito bom. Vamos lá então? Só um pedacinho só, não precisa nem ser inteira, só um pedacinho. Tá bom, vamos lá. Tá só. Essa é uma das que. Obrigado por me acompanhar nesta jornada. E espero que possam se inspirar também.